E dá para criar do zero, assim, porque você participou de de uma coisa que foi incrível, que é a criação das frenéticas. Como que foi isso, hein? Isso é anos 70, né? Vamos fazer uma disco, não é isso? É, frenéticas, elas eram... Eu me lembro que, acho que eu ainda era assistente... Eu fui trabalhar na Warner, né? Depois de ter tocado nos Mutantes, tudo. Ser meio popstar, eu fui trabalhar como assistente de produção na Warner, né? Por quê? Eu tava aqui em São Paulo, tinha saído da banda, tava ferrado. É. Tive que vender meu carro pro ferro velho, não tinha dinheiro para arrumar. Mudei pro Rio, assim... com uma mão na frente e outra atrás, e aí chegou lá e falou, não aguento mais essa vida incerta, assim. Aí dois produtores, a Warner ia se instalar aqui no Brasil, e eu comecei a gravar muito como músico freelancer na Fonogram. Aí um dos produtores, que era o Mazola, ele falou assim, olha, vai pintar um negócio no segundo semestre, assim, assado, bababá. Falei, pô, legal, o que será, né? Vai querer fazer carreira solo? Eu não quero, não quero. Já tinham tentado fazer isso comigo. Eu não queria, não sou cantor, não gosto de ser frontman. Eu trabalhei no bastidor. E aí, aí eu sofri um acidente de carro, fiquei um mês fora, assim, fiquei meio ferrado. Aí eu liguei para ele e falei, olha, aconteceu isso, não sei o quê, como é que tá aquele assunto? Ele falou, aquilo lá só no ano que vem. Eu falei, então vou voltar para São Paulo. Ele falou, não, então vem para cá. Aí eu fui ser assistente. Sim. Só que as frenéticas, aconteceu o seguinte, o Nelsinho tinha, ele abriu o Dancing Days, que era na Gávea ainda, um shopping novo, blá, blá, blá. Mas uma balada nova, né? O Nelsinho já visualizou ali uma onda. É, tinha uma puta sacada, assim. E aí... chegou no meu ouvido que, ó, tem umas garçonetes que numa determinada hora da noite elas sobem no palco e cantam. Fui lá conferir. Aí fui, fui no ensaio, fui à tarde, depois fui à noite. Gostei. Aí eu até brincava assim, a gente fechou o contrato na praia, porque depois fui conversar com a Lidoca no arpoador. E aí, cara, eu sei que... fiz uma demo com a música do Gonzaguinha, o Trem da Alegria, que ficou super legal, super, era um single. Aí, pô, tocou no rádio, vamos gravar um disco. Legal, gravamos um disco e foi o primeiro disco de ouro da Warner. Que isso, A Warner tinha já outros artistas consagrados que ainda não tinham recebido o disco. Aí eu fui lá, frenéticas, pumba. E seis mulheres, mulheres lindas, loucas, independentes, né? Nos anos 70. É, o Lulu até brinca, fala, pô, não dá pra competir, são 12 pernas. Elas tinham uma coisa tão legal, cara, que é o seguinte, elas não eram um produto de brainstorm, de gravadora, elas tinham personalidade. Elas não compunham, mas elas sabiam escolher muito bem o repertório, sabiam se comportar muito bem em entrevistas, sabiam, elas eram E eram afirmativas, show. Né? Numa época que as mulheres estavam numa situação muito, muito pior do que hoje, que ainda não, né? Temos todas essas dificuldades, mas eram mulheres ali... Botando empoderadas. Empoderadas, não tinha essa palavra, inclusive. E explodir. E muito criativas, muito, cara. Elas pensavam no figurino, sabe? Não era uma coisa, ninguém mandava nelas. Elas juntavam as seis e viravam uma cabeça só e resolviam as coisas. Era muito legal.